Sobre a cabeça os aviões, sobre os meus pés os caminhões, aponta contra os chapadões meu nariz. Eu organizo o movimento, eu oriento o carnaval, eu inauguro o monumento no Planalto Central do país. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá, sassá. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá, sassá. O monumento é de papel, crepom e prata, os olhos verdes da mulata, a cabeleira esconde atrás da verde mata, o luar do sertão. Monumento não tem porta, a entrada é uma rua antiga, estreita e torta, e no joelho uma criança sorridente, feia e morta, estende a mão. Viva a mata, ta, ta, viva a mulata, ta, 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 ta. Viva a mata, ta, ta, viva a mulata, ta, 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 ta. No pátio interno há uma piscina com água azul de amaralina, coqueiro brisa e fala nordestina e faróis. Na mão direita tem uma roseira, autenticando a eterna primavera. E nos jardins os urubus passeiam a tarde inteira entre os girassóis. Viva Maria, ia, ia. Viva Bahia, ia, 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 ia. Viva Maria, ia, ia. Viva Bahia, ia, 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 ia. 18 horas e 2 minutos no horário de Brasília. Começa agora para todo o Brasil, ao som de Tropicália, música de Caetano Veloso, mais uma edição de O É da Coisa. Se a coisa parece confusa, atrapalhada, vem para cá que a gente desatrapalha. Milhões de pessoas acompanham o programa pelo Daio, pelo Band News TV, mas você pode fazê-lo também pelas redes sociais, sempre Rádio Band News FM ou no aplicativo Band Play. Boa noite, Valeu Bene. Boa noite, Boa Renan. Noite. Boa noite. Adoro essa música, enfim. É, com várias referências. Essa música expressa um pouco, ela é a síntese do movimento tropicalista, na verdade, né? Ela é posterior ao disco, mas ela é a síntese do movimento tropicalista, pegando glórias e misérias do Brasil, né? É, a criança sorridente, feia e morta, estende a mão à porta do monumento, né? É, várias referências ali à cultura pop, também a violência política, enfim, genialmente sintetizada por Caetano Veloso. E esse Brasil com seu horror e maravilha continua aí. A gente precisa acabar com o horror, viu, Renan? E deixar a maravilha, né? Porque os horrores continuam, nós vamos ver. O horror continua na fala de um deputado em Minas, o horror continua no comportamento de um terrorista na CPMI, o horror continua... Valeu Bene, o horror continua no voto de um ministro do Supremo. O Nunes Marques provou que ele é supinamente ignorante em história. Eu vou ter de passar uma descompostura nele aqui, factual. Reproduzir uma mentira que a extrema-direita fica dizendo por aí sobre desarmamento da Alemanha nazista. É mentira! Eita! Chega ministro do Supremo falando esta porcaria que o senhor vai falar, que nós vamos ver aqui. Vai estar no segundo bloco. Tem muita coisa a rever. Muito livro a ler. Livros a mancheia, também citando Caetano Veloso. E como eu fui uma criança precoce, tem um livro chamado Tropicália, Alegoria, Alegria, de 1979, Celso Favaretto. Momento cultural. É um troço de uma leitura um pouco difícil para quem não tem muita intimidade com termos de literatura e tal, mas é um baita livro, tem de ser lido para entender o tropicalismo e seu requinte estético, para entender, inclusive, essa música, né? Ah, precisa ler o livro para entender música? Não! Vai bem, tem níveis de leitura para tudo, não é?
Tem níveis de leitura para tudo. Você, quanto mais amplo você conseguir ser, melhor. Como é da coisa? O é da coisa não é programa para um nicho. É programa para todo mundo. Eu pretendo não ser obscuro. E aí, então, começo com essa música. Aliás, sugestão de minha mulher, que está aqui do lado, mas ela não gosta de aparecer. Outro dia eu falei, vem para cá. Levei uma comida de toco depois. Mas você sabe que eu não apareço. É, você pensa, vale bem, casar também tem suas dificuldades. A gente leva bronca. Tá botando a mão na cintura, é verdade. Olha aqui. Ontem, o deputado federal Duarte Júnior, do PSB do Maranhão, passou uma descompostura no George Washington. Quem é George Washington? George Washington é aquele cara que tentou explodir uma bomba no aeroporto, botou a bomba no caminhão, sem que o motorista soubesse. A Polícia Federal examinou a coisa e chegou à conclusão, Renan, tentaram acionar. É que ela não foi acionada, mas tentaram. Vocês imaginam o que poderia ter acontecido? Esse sujeito, ele tinha feito treinamento para sniper, para atirador de precisão. E ele foi depor na CPI mista dos atentados terroristas, né? Esse nome fabuloso, George Washington. E ficou em silêncio. Aí ele tem, parece, um filho com necessidades especiais, tentou ganhar audiência com isso, e, claro, recorreu a seu direito de ficar calado. Ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. As provas contra ele já existem, queria ouvi-lo para saber se tinha vinculações outras, de outra natureza, lembrando que ele foi preso ainda antes dos atentados, antes daqueles que foram presos por causa dos ataques do 8 de janeiro. Né? Esse cara foi depor, ficou quieto, e o deputado disse a ele isso que vocês vão ouvir aí. Tem um vídeo. Solta o vídeo, vai. O senhor poderia ter matado crianças com deficiência, poderia ter matado pessoas inocentes. Por sorte, graças a Deus, você é incompetente até para a prática de um crime. E eu estou lhe dando a oportunidade. A democracia que você atentou contra está lhe dando a oportunidade de falar, de dizer quem são seus comparsas. O senhor cala porque tem rabo preso. Fica calado para proteger quem lhe financiou, quem lhe financia, quem deve estar bancando a sua família. O senhor está distante do seu filho e a sua covardia vai lhe manter distante ainda mais tempo. O senhor não está pensando no seu filho, o senhor não está pensando na necessidade especial do seu filho, não está pensando na sua família porque o senhor é covarde. E eu lhe pergunto, o presidente que você defende afirmava aos quatro cantos desse país que bandido bom é bandido morto. Agora que está olhando o sol nascer quadrado lá da Papuda, o senhor continua concordando com o seu presidente, com o seu mito? Ou mudou de opinião? Permanecerei calado, senhor. Vai ficar calado por muito tempo na cadeia, porque é isso que o senhor merece, seu covarde, seu bandido, seu condenado. Senhor presidente, é o suficiente, porque é impossível tolerar a mediocridade, a covardia de um homem frouxo como esse. Olha aqui, deixa eu dizer uma coisa. Vocês sabem o que eu penso sobre o devido processo legal e como é que devem ser tratadas as pessoas presas que estão prestando depoimento, etc. E eu acho que o deputado não deveria, calma, não se precipitem, ter chamado de bandido, covarde, frouxo, embora esse cara seja tudo isso. Porque, afinal de contas, ele está ali como depoente. Então existe um padrão para tratar os depoentes, e, portanto, acho que ele deveria ter evitado essas palavras. Mas a minha única restrição é essa. Quanto ao resto, aplausos para o deputado, porque é isso mesmo. Ele deixou claro a natureza do que se deu, da natureza do que aquele cara tentou fazer e a natureza do 8 de janeiro. Porque
que agora a gente vê uma tentativa de edulcorar a realidade. Oh, as coisas não foram assim tão graves. O próprio Bolsonaro, de quem vamos falar daqui a pouco, porque ele está em julgamento no TSE, diz como é que é: golpe se dá com fuzil, golpe não se dá com palavras ou com invasão, não foi tentativa de golpe, que é uma coisa que eles tentam, que eles buscam o tempo todo afirmar, quando as articulações todas que nós vemos indicam que sim, era uma arquitetura golpista, inclusive envolvendo figuras das Forças Armadas. Gosto muito do raciocínio do deputado quando ele diz: a democracia que o senhor tentou destruir é a democracia que, inclusive, vai preservá-lo na cadeia. Não, eu não quero que esse sujeito seja torturado. Eu não quero que ele apanhe. Aliás, não pode acontecer isso. Que isso é o regime que ele defendia. Bandido bom, bandido morto, é uma frase 500 vezes dita por Bolsonaro. Eu me lembro quando teve, Renan, aquelas coisas pavorosas em Pedrinhas, o presídio do Maranhão, tinha bandido segurando a cabeça de outro bandido, né? Alguém perguntou ao Bolsonaro e disse: gente boa lá não existia. Ou seja, se bandido corta cabeça de bandido, não é problema meu. Não estou nem aí. Essa gente nunca defendeu direitos humanos para ninguém. Qual é a frase clássica deles mesmo? É: direitos humanos para humanos direitos. Os humanos direitos são os que concordam com eles. Os que não concordam não são humanos direitos. E, portanto, eles querem direitos humanos apenas para eles. Tanto é que agora esses que estão presos lá... Renan, foi comissão de deputado lá. E tinha gente, eu achava engraçado as reclamações, dizendo assim: olha, eu tive de comer hoje, não aguento mais comer frango. Eu já estou comendo frango pelo terceiro dia consecutivo. Os coxinha lá, presos, reclamando. Ah, o chuveiro hoje não estava quente. Ao passo que para os outros, tortura, nunca tiveram a menor preocupação com isso. Era direitos humanos para humanos direitos. Aí eles descobriram os direitos humanos no presídio. Então, assim, toda a fala, toda a leitura que o deputado fez do papel, e eu não sou da CPI, eu posso falar, do papel daquele bandido que estava lá, daquele terrorista, tudo está certo. A minha reprovação é que eu acho que pessoas que estão ali não podem ser submetidas a esse tratamento, porque eu vou dizer o seguinte: vocês vão ver, quando o João Pedro Stedile, por exemplo, for depor na CPI do MST, ele foi chamado, vocês vão ver do que aquela gente é capaz. Vai ser pior do que esse tratamento. Então, assim, não pode romper uma determinada linha. Não pode. Até porque a CPI tem alguns poderes que são de polícia, então não pode. Agora, que toda leitura que ele faz é uma leitura correta, isso não tenho dúvida. E que ele se cala para eventualmente proteger pessoas também, é razoável supor. Ou vocês acham mesmo que o sujeito sai lá, não sei de onde, se não me engano esse cara era gerente de um posto de gasolina, algo assim, só verifique isso para mim. O cara diz assim: não, vou sair daqui, vou lá, vou fazer treinamento de sniper, vou botar bomba, vou não sei o quê, e não está articulado com ninguém? Será mesmo assim? Acho que não. Então, tá certo o deputado no mérito. E é preciso, e está certo especialmente porque ele dá clareza ao que aconteceu. Ele dá clareza ao que aconteceu. Se as pessoas tivessem triunfado, não só o cara do atentado, não. Se os golpistas tivessem triunfado, nós não estaríamos aqui. Muita gente já estaria no exílio. Muita gente estaria morta. Porque é o que eles queriam. Ele era gerente de posto de gasolina mesmo. Isso. Acho que, vê só o estado para mim, é Pará, isso? Isso. É? Do Pará. Eu falo, tem coisa que vem na cabeça do velhinho. Sim.
velhinho, imóvel. Então, assim, a leitura toda está correta. Mas certas transgressões vocabulares eu acho que convém evitar, até para que também não se dê algumas pessoas que deveriam estar sendo investigadas, inclusive, mas estão lá como aquelas que investigam, a licença para avançar. Eu falo isso porque eu lembro que tem um sujeito investigado pelo Supremo que é membro da CPI. E havia outro, o Marcos Duval, mas ele pediu agora um afastamento, acho, de 115 dias. Aliás, Marcos Duval, foi só seu celular virar tema e ser apreendido que você resolveu tirar uma licença, né? Deixou de ser valentão, aí descobriu que tem pressão alta, não é mais valente. Pergunto, há alguma coisa naquele celular que Vossa Excelência tema? Hein? Então, no mérito, parabéns sim ao deputado Duarte Júnior, recomendando cuidado no vocabulário para não passar um sinal errado para os inimigos.